Olá, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Hoje nós vamos fazer a pedido da Elaine Margrafe Camilo, tá? Ela pediu a bonequinha da garrafa térmica e eu vou fazer. Ó, é essa aqui, tá bom? Tá bom, Elaine? Ó, é bem facinho pra você fazer, tá bom, moça? Muito obrigado pelo carinho, beijo pra você, tá? Então, tá aí a garrafa térmica que você me pediu fácil, tá bom? Olha como ela é. É a boneca, é a garrafa térmica, menina do campo, tá bom? Ó, bonita, né? A minha garrafa é de 0,5 litro, tá, pessoal? Tá bom? E a gente vai aprender ela todinha, tá bom? Que bonito. Então, bora pro vídeo? Vamos precisar de linha polipropileno na cor branca, linha polipropileno na cor laranja ou abóbora, né? Como vocês preferirem. Vamos precisar também agulha, gente, 1.75, agulha de tapeceiro sem ponta. Também vamos precisar tesoura para arremate. Vamos precisar de uma fita métrica, tá bom? Vamos precisar também de... eu tô usando 3 rosinhas de EVA, tá? Aí vocês, aí é critério de vocês. Também estou usando uns lacinhos que você compra em qualquer armarinhos, tá bom? Vamos precisar de um pouquinho, bastante. Então vocês comprem um saquinho, tá bom? E vamos precisar de cola quente, uma garrafa térmica, a minha é de 0,5 litro, então vocês veem das suas clientes e a de vocês, tá bom? O tamanho. E um isqueiro para queimar a linha. Gente, eu vou fazer esse vídeo, se vocês gostarem, se inscreva no meu canal, deixe um joinha lá, compartilhe, comentem, entre no meu grupo no Facebook Lu Hora do Crochê, na página no Facebook Lu Hora do Crochê, no Instagram @lu_hora_crochê, tá bom? Elaine Margrafe Camilo, tá? A pedido seu. Bora pro vídeo fazer a garrafa térmica boneca menina do campo. Olá, pessoal, começamos com 90 correntinhas da linha cor de laranja, tá bom? Ou da cor que vocês estão fazendo. A gente vai pegar aqui, ó, vamos pegar o fio, né? Vamos acertar ele, vamos pegar aqui na primeira correntinha. Vamos fazer o ponto baixíssimo, vamos subir 4 correntinhas, ó, 1, 2, 3, 4, vou dar a laçada por 2 vezes, que a gente vai fazer o ponto alto duplo, 1, 2, vou na próxima correntinha, vou tirar 2 e tirar tudo. De novo, 1, 2, 2 laçadas na agulha, vou para a próxima correntinha, vou tirar 2 e tirar tudo. Vou dar a laçada 2 vezes, próxima correntinha, vou tirar 2 e tirar tudo. Vai ser assim por toda a carreirinha, tá? Quando chegar aqui no finalzinho, a gente volta, tá bom? Não esquece, 2 laçadas, ó, 1, 2. Vai para a próxima correntinha,
vamos tirar dois e tirar tudo, tá? A gente vai fazer assim por toda a volta e já já a gente volta. Faz os seus aí que eu faço o meu. Olá, pessoal, voltamos, fizemos, né? Pontos altos duplo, né? Para cada correntinha, tá? Pessoal, sempre tenta pegar dois fiozinhos para não ficar aquele fio puxado, tá bom? Ó, cheguei aqui no final. Vou subir uma, duas, três. Na terceira correntinha, vou uma, duas, três. Na terceira correntinha, eu vou entrar, fazer o ponto baixíssimo. Vou subir uma, duas, três. Vou dar a laçada e ir pro próximo pontinho de base, fazer um ponto alto. Tá? A terceira correntinha equivale a um ponto alto. Dou a laçada, próximo, mais um ponto alto. Vou dar a laçada. Vou voltar lá para aquele finalzinho, antes do final que a gente fez. Vou pegar, vou puxar, vou fazer um ponto alto, tá? De novo, ó. Vou dar a laçada, vou pular e uma correntinha, ó. Vou dar a laçada, vou pular um pontinho. Não, uma correntinha não, não façam, tá, gente? Foi mal. Ó, não faço uma correntinha, tá? Vou dar a laçada, vou pular um, vou pro próximo ponto alto. Dou a laçada, próximo ponto alto. Dou a laçada, próximo ponto alto. E dou a laçada, volto naquele pontinho que a gente pulou. Pego, volto, dá uma puxadinha, faz um ponto alto. Olha como ele vai ficar. Pontos altos trançados, né, que fala. Dou a laçada, vou pular um pontinho, vou pro próximo, vou fazer um ponto alto. Dou a laçada, próximo, ponto alto. Dou a laçada, próximo, ponto alto. E dou a laçada, vou para aquele pontinho que a gente pulamos, volta. Ó, dou a laçada, volto para aquele pontinho que a gente pulamos, puxa um pouquinho para frente e faz um ponto alto, tá? Vai ficar pontos altos cruzados. E assim a gente vai fazer, ó, sempre pulando um e indo pro próximo, tá bom? Um, próximo, dois pontos altos, próximo, três pontos altos. Dou a laçada, volto naquele pontinho que a gente pulou, ó, volto, trago ele pra frente, faço um ponto alto, tá bom? Ó como ele vai ficando trançado. Então, a gente vai fazer por toda a volta assim. Aí, a gente volta pra falar quantas carreiras a gente vai fazer, tá bom? Então, vocês fazem os seus, eu faço o meu e já já a gente volta. Olá, pessoal, voltamos, ó, fizemos, né, tá tudo trançadinho, demos toda a volta. Chegamos aqui no final, ó, você vê que tem dois pontos ainda. Então, o que que eu vou fazer? Vou dar a laçada, né, vou vir aqui no próximo fazer um ponto alto, um ponto alto. Vou virar, gente, o trabalho, ó, vou virar meu trabalho. Vou subir um, dois, três correntinhas, vou dar a laçada, vou pular o primeiro pontinho, vou pro próximo, faço um ponto alto, dou a laçada, próximo, um ponto alto, e dou a laçada, próximo, aqui, ó, um ponto alto, tá? Ó, fiz três pontos altos, né? Agora, vou dar a laçada, voltar aqui aonde eu não fiz, que a gente pulamos, e vamos fazer um ponto alto. Ó, vocês repararam que o trançado da outra carreira, a carreira anterior, tava assim, e agora tá assim. Vai ser assim, e assim, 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 tô trançadinho, tá? Vou dar a laçada, vou pular esse, vou pro próximo, faço um ponto alto, dou a laçada, próximo, ponto alto, e dou a laçada, próximo, ponto alto, dou a laçada, volto aonde a gente pulamos e vou fazer um, opa, peraí,
dou a laçada, volto onde a gente pulamos, puxo o fiozinho para frente e faço um ponto alto. Tá? Ó como tá ficando. Viu? Então a gente vai fazer assim, ó. Pula um, vai pro próximo. A gente vai fazer assim por toda a carreira, tá? Três pontos altos. Quando dá a laçada, pegar onde a gente pulamos, tá bom? Ó, viu? Pode fazer aqui por dentro também, aqui não tem problema, dentro da argola, não tem problema nenhum, tá? Dou a laçada, volto e faço um ponto alto. A gente vai fazer assim por toda a carreira, já já a gente volta para mostrar outro e falar quantas carreiras a gente vai fazer, tá bom? Então vocês fazem os seus, eu faço o meu e já já a gente volta aqui, ó, nesse finalzinho aqui, tá? Olá pessoal, voltamos, né? Ó, fizemos, né, a segunda carreira, cheguei aqui no final. Toda vez que vocês chegarem no final, vocês fazem assim, ó, chegamos, fizemos, né, ó. Agora a gente vai dar a laçada, pegar o pontinho de baixo e fazer dentro aqui, ó. Dentro aqui, ó, viu? Vamos chegar e fazer um ponto alto, tá? Para ficar retinho. Agora o que que a gente vai fazer? Subir três. Um, dois, três. Toda vez que chegar no finalzinho, a gente faz assim para ficar retinho, tá? Vamos virar o trabalho. Vamos pular um. Vamos pro próximo e dar continuidade, tá bom? Ó, dois pontos altos. E três pontos altos. Vou dar a laçada e voltar pro ponto. Deixa eu esticar aqui. Pro ponto que a gente não pulou, né? E vamos fazer um ponto alto, viu? E assim a gente vai fazendo. Ó, vamos pular, vamos pro próximo. Sempre pular um, faz dois. Três, dá laçada e volta para onde a gente pulou, tá? O pontinho que a gente pulou, ó, viu? Vai ficar um assim, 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 e assim vai, tá? E toda vez, chegou no final, faz um pontinho alto, tá bom? A gente vai fazer por oito carreiras, tá? Então, eu nunca fiz assim a garrafa térmica, né? Em pedido da Elane Margaf Camilo, que ela pediu para mim fazer, eu estou fazendo. Então, é a primeira vez que eu estou fazendo garrafa térmica. Eu vou fazer oito carreiras para ver se dá já o ponto certo para me descer a barrinha. Tá bom? Ó, já entramos um, dois, três, tá? Estamos na terceira agora. Então, falta cinco carreiras, tá? A gente vai terminar essa aí e assim a gente vai, tá? É em pedido da Elane Margaf Camilo, tá bom? Ela é minha inscrita e ela pediu a garrafa aí com todo carinho eu estou fazendo, tá bom? Então, vocês continuem mais por cinco carreiras. Termina essa terceira e vamos mais cinco carreiras. Aí a gente volta com elas prontas. Olá, voltamos, ó, fizemos oito carreirinhas, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, fizemos oito, tá? Ficou bonitinho, né? Pessoal, eu vou fazer aqui, eu vou subir 50 correntinhas, por quê? Pra gente poder dar uma amarradinha, né, atrás. Tá bom? A gente vai fazer 50 correntinhas. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10. Olá, voltamos. Fizemos 50 correntinhas, tá? Eu vou queimar a linha aqui. Ó. Vou puxar e queimar. Vamos pra cá, ó. Pronto. Queimei. E do mesmo lado, nós vamos amarrar, tá? Do mesmo ladinho, bem na pontinha também. A gente vai fazer 50 também, tá? Ó.
pegar aqui, ó, entrar aqui dentro, bem na ponta, puxar e amarrar, dá mais uma amarradinha, né? E vamos inserir a agulha e novamente mais 50. 2, 3, 4, 5. Ó, depois que vocês fizerem 50, vocês cortam a linha e queima do jeito que eu queimei essa aqui, tá bom? 50 correntinhas. Aí vocês cortam a linha e a gente já volta. Olá, voltamos, fizemos, né? Eu dei uma amarradinha aqui, gente. Com o mesmo fio, ó, arrematei, né? Fizemos 50 aqui, 50 aqui. Aqui eu peguei a linha de novo, aqui embaixo, pra gente fazer a saia, tá? Eu dei uma amarradinha em direção onde tá aberto aqui. Eu dei uma amarradinha. Gente, a gente vai trabalhar com pontos de aumentos, tá? Que são dois pontos altos no mesmo espaço, tá? Eu dei uma amarradinha, vou subir três correntinhas. Dou a laçada e no mesmo espaço vou fazer mais um ponto alto. Que três correntinhas equivale a um ponto alto. Dou a laçada. Temos que fazer 20 pontos altos, 20 pontos de aumento, tá bom? Ó, então vou fazer um ponto alto, próximo um ponto alto, próximo um ponto alto, próximo um ponto alto. Deixa eu ver. 3, 4, próximo um ponto alto. Próximo o ponto de aumento. 1, 2, tá? São 20 ao total aqui da carreira, tá? 2, né? Vou até marcar aqui, 2. Vamos lá. Próximo um ponto alto, próximo um ponto alto, próximo um ponto alto. Próximo um ponto alto e próximo um ponto alto. 5 pontos altos e um aumento, tá? 5 pontos altos aqui. 1, 2 no mesmo espaço, tá? Deixa eu marcar aqui 3, senão me perco aqui também. Dou a laçada novamente. Próximo 1, dou a laçada. Próximo 2. Dou a laçada, próximo 3, dou a laçada, próximo 4, dou a laçada, próximo 5 e dou a laçada, ponto, dois pontos altos juntos, tá bom? Então, a gente vai fazer assim, ó, tem que dar 20, se não der 5 pontos altos separados, faz menos, faz mais, tem que dar 20, tá bom? Já estamos 4 pontos alto de aumento. Então a gente vai dar essa volta todinha aqui com pontos altos de aumento, totalizando 20. Já fizemos 4, falta 16, tá bom? Então a gente volta aqui, ó. Não importa, eu tô contando assim as minhas contas, né? 5 pontos altos separado e 2 juntos. Mas se não der, ou eu vou diminuir ou aumentar um pontinho, tá bom? Então vocês façam 20 pontos de aumento. Tá? A gente se vê aqui, ó. Olá, gente, voltamos, fizemos, né, 20 pontos de aumento, tá? Pessoal, eu contei 5 pontos altos e um aumento, mas alguns eu diminuí para 2 e um aumento, 3 e um aumento, aumentei 5 e aumento, 6 e aumento, tá? Então vocês vão intercalando aí. Pessoal, eu inseri minha linha branca, amarrei, dei uma amarradinha bem forte. Vou inserir minha agulha de novo. Vou subir três correntinhas, né? Vou subir mais três, ó. 1, 2, 3. Vou dar ela laçada, vou entrar no mesmo espaço, fazer um ponto V, tá? Ó, pontinho V. Vou pular um pontinho de base, o próximo vou fazer um ponto alto, um pontinho baixo, vou fazer duas correntinhas, pular um pontinho, vou pro próximo fazer novamente um ponto baixo, duas correntinhas, pular um, vou pro próximo,
Vamos fazer duas correntinhas. Ó, já temos uma mini argolinha, duas. Vou pular um, fazer três mini argolinhas. Tá, vou fazer três mini argolinhas. Vou dar a laçada, vou pular um pontinho, vou pro próximo fazer um ponto alto. Três correntinhas. Dou a laçada e dentro do mesmo espaço vou fazer mais um ponto alto. Vai ficar três argolinhas de duas correntinhas com ponto baixo e pontinhos V, tá? Ó, vou pular um espacinho, vou pro próximo fazer um ponto baixo, duas correntinhas, pulo um pontinho de base, vou pro próximo fazer um ponto baixo, duas correntinhas, pulo um pontinho, vou pro próximo, um ponto baixo, duas correntinhas, e vou pular um, vou pro próximo, um ponto baixo. Vou dar a laçada, pular um, vou pro próximo, fazer um ponto alto, três correntinhas, dou a laçada no mesmo espaço, faço um ponto alto, que vira um ponto V. Então vai ser assim a nossa volta toda, tá? Três argolinhas, vou fazer novamente a última vez, tá? Ó, vou pular, fiz aqui o ponto V, né? Que é dois pontos, um ponto alto, três correntinhas, um ponto alto no mesmo lugar. Vou pular um pontinho de base, vou pro próximo, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, pulo um pontinho, vou pro próximo, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, pulo um pontinho de base, vou pro próximo. Duas correntinhas, pulo um pontinho de base, vou pro próximo, que fica três argolinhas. Uma, duas, três. Vou dar a laçada, pular o pontinho e já fazer um ponto alto. Três correntinhas, dou a laçada e mais um ponto alto. Tá bom, pessoal? A gente vai trabalhar assim por toda essa volta. Aí a gente volta, tá bom? Não esqueçam, três mini argolinhas com o ponto V no próximo, tá bom? Aí a gente volta, faz os seus que eu faço o meu. Olá, voltamos, fizemos, né? Aqui, pessoal, ainda tem, né? Ainda tem aqui, ó, os espacinhos. Eles não podem ficar juntos os dois V. Então, o que que eu fiz? Aqui ainda tem uma, duas, três... pontinhos ainda. Então, eu fiz duas correntinhas, não tem problema, que é o último, né? Ó, fiz um ponto baixo, vou fazer duas correntinhas novamente, vou pro próximo, faço um ponto baixo. Duas correntinhas, vou pro próximo e faço ponto baixo, tá? Pra não ficar juntos. Aí, o que que eu vou fazer? Entrar dentro do V, que é o meu primeiro V, vou fazer uma, duas, três... Vou dar a laçada e dentro do V eu vou fazer nove pontos altos, tá? Já fiz três, quatro, que três correntinhas equivale a um ponto alto, tá? Então, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. O que que eu vou fazer? E aqui pro primeiro espacinho fazer um ponto baixo, duas correntinhas, próximo espacinho ponto baixo, duas correntinhas, e o próximo, o último espacinho, que são três espacinhos, fiz um ponto baixo, já dou a laçada e já entro dentro do ponto B para fazer nove pontos altos dentro do B, tá? Três, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá bom, pessoal? Já vou direto no primeiro pontinho aqui, ó, primeiro espacinho de duas correntinhas, faço um ponto baixo, duas correntinhas, vou pro próximo espaço, um ponto baixo, duas correntinhas, e o próximo espaço, um ponto baixo, já dou a laçada e já vou para o dentro do V fazer nove. Vai ser assim, ó. A carreira anterior tivemos três espacinhos, agora duas.
Tá bom? Nós vamos dar a volta assim. Quando chegar aqui, a gente volta, tá bom, gente? Faz os seus, que eu faço o meu aqui. Agora é duas correntinhas, tá bom? Não esqueçam. Deixa eu fazer mais uma. Um, né? Já estou dentro do B. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Nove pontos altos dentro do V. Já vou para a primeira, o espacinho de duas correntinhas. Já faço um, duas correntinhas, né? Já vou para o próximo espacinho, dois, duas correntinhas. E o próximo espacinho, só um ponto baixo, dou a laçada e já entro dentro do V, tá bom? Vai ficar assim, ó. A gente vai fazer por toda a volta, aí a gente volta. Olá, pessoal, voltamos, ó. Terminamos, né? Isso aqui é a primeira carreira da barrinha do vestido, tá? Ó, cheguei aqui no final, né? Com duas mini argolinhas também. Vou aqui na minha terceira correntinha, uma, duas, três, vou entrar nela, fazer um ponto baixíssimo, subir um, dois, três, né, que equivale a um ponto alto, e vou subir mais três, um, dois, três. Se puder segurar onde você terminou as três correntinhas, vou aqui, ó, vou aqui, vou fazer um ponto baixo, que vira um ponto picô. Vou dar a laçada, vem aqui pro próximo, fazer um ponto alto. Um, dois, três. Eu fiz um ponto alto e subi três correntinhas. Vem aqui, vem aqui, dou a laçadinha aqui do ladinho, faço um ponto baixo que vira um ponto picô. Dou a laçada, próximo espacinho, próximo pontinho de base. Um ponto alto, três correntinhas, uma, duas, três. Vem aqui nessas duas argolinhas, para quem não tá vendo aí, ó, vou mostrar, ó. Essas duas argolinhas de lado aqui, ó, faz um ponto baixo que vira um ponto picô. Dou a laçada, ponto alto, um, dois, três. Ó, já temos uma, duas, três, quatro, né? Ó. Faço a laçadinha que vira um ponto picô. Já temos uma, duas, três, quatro. Agora eu vou dar a laçada, vim pro próximo pontinho de base, fazer um ponto alto, subir uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vem aqui do lado, faço um ponto baixo que vira um ponto picô, tá bom? Dou a laçada, venho pro próximo, faço um ponto alto, subo três correntinhas. Vem aqui do ladinho, pego, faço um ponto baixo que vira um ponto picô. Dou a laçada, próximo, ponto alto, uma, duas, três. Pego aqui nas duas correntinhas de lado, faço um ponto baixo que vira um ponto picô. Dou a laçada, próximo, ponto alto, subo uma, duas, três. Pego aqui nas correntinhas de lado, né, as duas alcinhas. Faço um ponto baixo que vira um ponto picô. Agora nós temos um, dois, três, quatro, cinco, que eu fiz com cinco correntinhas. Uma, duas, três. E a gente desce, ó. Vamos descer, fazer um ponto baixo naquele espacinho de duas correntinhas. Ó, como tá ficando. Vamos fazer duas correntinhas. E vim para a próxima argolinha, mini argolinha, que tem duas correntinhas. Se vocês repararem, na primeira carreirinha da barrinha, fizemos uma mini argolinha, duas mini argolinhas, três. A carreira anterior, uma mini argolinha, duas mini argolinhas. E agora, uma apenas, ó. Tá bom? Já vou dar a laçada e já vou vir para o primeiro ponto alto e já fazer o ponto alto, três correntinhas e
um ponto picô. E é assim que a gente vai trabalhar por toda a carreira, tá bom, pessoal? Então vocês vão fazer os seus, eu vou fazer o meu e já a gente volta, tá? Não esquecem de... não esquece que é só uma argolinha agora, tá? Depois de terminar, faz um ponto baixo, faz duas correntinhas, vai pro próximo, já dá laçada e já entra e já faz os pontos com picô, tá bom? Então vocês fazem os seus, eu faço o meu, já a gente volta. Olá, pessoal, voltamos. Ó, nós fizemos, né? Ficou bonitinho, né? Todo de babadinho. Esse é o primeiro babado que a gente fez. Ó, chegamos aqui no final, né? Vamos na terceira correntinha, uma, duas, três. Vamos fazer o ponto baixíssimo. Vamos subir três correntinhas. Uma, duas, três. Por trás, a gente vai trabalhar, ó. Vamos pular esse aqui, ó. Vamos pular esse e vamos ir pro próximo. Por trás, ó. Vamos inserir a agulha. Inserir a agulha, puxa por trás, faz um ponto baixo e conta. Uma, duas, três. Vamos... Olá, gente. Aqui deu uma cortadinha no vídeo. Continuando, ó, sempre pula um ponto alto, vai por trás, ó. Sempre por trás, tá? Ó. Faz um ponto baixo, três correntinhas. Pula um ponto, vai pro próximo... Por trás, faz um ponto baixo, três correntinhas, né? Aqui, deixa eu ver. Vai pular um, vou aqui, porque... Deixa eu ver aqui o que eu posso fazer aqui, né? Aqui, ó. Ó, vou fechar tudo, vou tirar as três... correntinhas, né? Vou direto aqui no primeiro ponto alto, tá bom? Ó, vou direto aqui pro primeiro ponto alto, porque aqui não tem espaço. Se eu pular aqui, vai ter que fazer aqui, né? Então, eu vou direto, vou pular o espaço de duas correntinhas e vou no primeiro ponto alto. Faço um ponto baixo... Faço uma, duas, três correntinhas, pulo o primeiro ponto, vou sempre por trás, tá, gente? Um, dois, três, pulo o primeiro ponto, vai pro próximo, faz um ponto baixo, um, dois, três, pulo o primeiro ponto, vai pro próximo, faz um ponto baixo, um, dois, três, né? Agora... Também. Então, a gente vai sempre deixar o último e pular as duas correntinhas e ir pro primeiro ponto alto, tá? Faz um ponto baixo, faz três correntinhas, uma, duas, três, pula sempre o primeiro ponto alto, vai pro próximo, sempre por trás, um, dois, três... Pula, vai por trás, faz ponto baixo, uma, duas, três correntinha. Pula, vai pro próximo, vai por trás. Uma, duas, três correntinha. Pula, vai pro próximo. Agora, terminou, vai pro, pula tudo, as duas correntinhas, pula tudo isso aqui, ó. Já pega... No primeiro ponto alto, já faz um ponto baixo, três correntinhas, assim a gente vai fazendo, tá? Ó como tá ficando por trás, viu? Então, a gente vai dar a volta todinha. Quando chegar aqui no final, a gente volta. Faz os seus aí, que eu faço o meu. Olá, voltamos, ó. Fizemos, né? Parte de trás todinha, tá? Pessoal, cheguei aqui no final... Eu vou aqui nessa primeira correntinha aqui, ó. Vou fazer um ponto baixíssimo. Ó, fazer um ponto baixíssimo. Dá mais uma laçadinha e cortar a linha, tá bom? Ó. Vamos cortar a linha, dar uma puxadinha aqui bem. Vamos queimar.
e vamos colocar a linha cor de laranja, tá? A gente vai inserir a linha. Ó, vamos inserir a linha aqui. Tá? Pera aí. Vamos dar uma amarradinha bem no cantinho aqui, se puder, tá? Ó, dá mais uma laçadinha. E a gente vai fazer agora, inserir a agulha de novo, vamos subir 3 correntinhas. 1, 2, 3. Mais 3 para fazer o V. 1, 2, 3. Vou dar a laçada e aqui dentro ainda da argolinha, nós vamos fazer um ponto alto, tá? Então, ficou aquele V, né? Agora, nós vamos colocar na próxima argolinha um ponto baixo, tá? Coloquei no próximo ponto baixo, 2 correntinhas, 1, 2. Vamos pro próximo, aqui, ó. Próxima argolinha, ponto baixo, tá? É, 2 argolinhas. Vamos aqui pra próxima argolinha, ó, próxima argolinha, ponto baixo. Então, vai ficar 1, 2 correntinhas, próxima argolinha, ponto baixo. Vou dar a laçada na próxima argola, um ponto V, que é um ponto alto. 1, 2, 3 correntinhas, dou a laçada e no mesmo espaço mais um ponto alto. Tá bom? Vai ficar que nem a gente fez aqui no, nesse branquinho, tá? 3 a mini argolinha, 1, 2, 3, né? Já dou a laçada, já faço o ponto V de novo, ó. Já vou direto, sem laçada nenhuma, vou para a próxima argolinha. Vou pegar aqui direito. Próxima argolinha, faço um ponto baixo, 2 correntinhas. Próxima argolinha, ponto baixo, 2 correntinhas. Próxima argolinha, ponto baixo, 2 correntinhas. 1, 2. E dou a laçada e próximo argolinha, ponto alto. 1, 2, 3. Dou a laçada no mesmo espaço, mais um ponto alto. Tá bom? Olha como tá ficando, ó. Tá? Vai ficar os pontos V's, aqueles espacinhos de 3 correntinhas, tá? Não, peraí, errei aqui, pessoal. Ó. 1, 2. Ainda falta ainda mais um. É 3 mini argolinha e um ponto V, tá? Ó, agora sim, ó. Aqui, mais uma. Aqui ficou 1, 2, 3. Já dou a laçada, vem para a próxima argola, passa um ponto V. Ponto V é ponto alto, com 3 correntinhas e mais um ponto alto no mesmo lugar. Tá bom? Já desço, já vou para a primeira argolinha, ponto baixo, 1, 2, correntinha, próximo, um ponto baixo, 1, 2, próximo, ponto baixo, 1, 2 e próximo, deixa eu ver aqui, 1, 2, próximo, ponto baixo, já dou a laçada e faço um ponto V, tá bom? Vai ser assim por toda essa volta. Aí a gente volta, tá? Vocês façam assim, são 3 mini argolinhas com ponto V, tá bom? Faz os seus aí que eu faço o meu. Olá, gente, voltamos, ó, fizemos, né? Ó, fizemos todinho por dentro. Chegou aqui, ó, gente, chegou aqui, ainda ficou um espacinho pra fazer o ponto V, mas ia ficar muito junto. Então, o que que eu resolvi fazer? Eu vou pular essas partes aqui, ó. Tá? Eu vou pular, já vou direto aqui dentro do ponto V, tá? Vou direto fazer um ponto baixíssimo, já vou subir 1, 2, 3, opa, 3, vou dar a laçada e aqui dentro do ponto V vou fazer que nem eu fiz.
9 pontos altos, tá? 3 já, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Fiz 9 pontos baixos. Vou aqui, faço um ponto baixo, duas correntinhas, né? Vou aqui também, um ponto baixo, duas correntinhas, e vou aqui, faço um ponto baixo, vou dar a laçada e já vou dentro do V para fazer 9 pontos altos novamente, tá? Tá bom, gente? Então vocês vão fazer assim também. Tá bom? 9, 3, ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A primeira carreirinha nós fizemos 3 mini argolinhas, agora vai ficar 2, que nem o outro que a gente fez, tá? Ó. Um, deixa eu ver aqui. Ó. Um, peraí. Um ponto baixo, duas correntinhas. Um ponto baixo, a próxima argolinha, duas correntinhas. E mais um ponto baixo, já dou a laçada, já vai pro ponto V, tá bom? Ó como vai ficar. Tá? Agora, a primeira tivemos 3, essa 2. E assim a gente vai dar a volta todinha nele. Aí, vocês fazem os seus, eu faço o meu, já a gente volta, tá? Olá, pessoal. Voltamos, ó. Fizemos, né? Ó. Todinho. Chegamos aqui no final. A gente vai fazer o quê? Vamos aqui na terceira correntinha. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Vamos fazer o ponto baixíssimo. Subir 3. Um, dois, três. Que equivale a um ponto alto. E subir mais 3. Segura se quiser, né? Segura onde você parou. Um, dois, três. Vou vir aqui, ó. Vou soltar o dedo, colocar, inserir minha agulha. Fazer um ponto baixo. Que vira um ponto picô. Dou a laçada, próximo pontinho de base, um ponto alto, um, dois, três. Vem aqui nas duas alcinhas, faço um ponto baixo que vem no ponto picô. Dou a laçada, próximo, faço um ponto alto, um, dois, três. Três laçadinhas que vira o ponto picô. Dou a laçada, vou pro próximo pontinho de base, faço um ponto alto, um, dois, três, pego nas duas alcinhas aqui de lado, faço um ponto baixo que vira o ponto picô. Dou a laçada, venho pro próximo, faço um ponto alto, agora eu faço 5, um, dois, três, quatro, cinco. Vem aqui nas duas alcinhas. Faço um ponto baixo que vira um ponto picô. Dou a laçada. Vou pro próximo. Um, dois, três. Pega as duas alcinhas. Que vira um ponto picô. Dou a laçada. Vou pro próximo. Faço um ponto alto. Um, dois, três. Vem aqui nas duas alcinhas. Faço um ponto baixo que vira um ponto picô. A gente, ó, tanto aqui em cima quanto aqui embaixo, tem que ter 8 pontos altos com ponto picô. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dou a laçada, venho pro último aqui, ó. Faço um ponto alto. 1, 2, 3. Pega as duas alcinhas que vira um ponto picô, né? A gente já fez aqui em cima, vamos fazer igualzinho aqui embaixo. Já vem aqui, faz um ponto baixo. 1, 2. Vem pro próximo, faz um ponto baixo, um, dois, e vem aqui pro próximo, deixa eu ver, uma, duas, três, um, dois, faz um ponto baixo, já dou a laçada, já venho pro primeiro
ponto e vamos continuar, tá? Do jeito que a gente fez aqui em cima, nós vamos fazer aqui embaixo, tá bom? Então vocês vão fazer os seus, eu vou fazer o meu e já a gente volta, tá? Olá pessoal, voltamos. Olha que lindo que ficou o vestido, né? O corpinho ficou muito bonito, né? Pessoal, vocês medem a sua garrafa, que a minha é de 0,5 litro, tá? Então vocês medem a garrafa para vocês poderem aumentar o corpinho e aumentar a barrinha da saia. Na minha barrinha da minha garrafa, que é 0,5 litro, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? E ficou muito bonitinho, ó, atrás, né? Pessoal, ó, vocês vão medir assim, ó, essa parte de trás que a gente fez aberta, vocês vão medir bem no meio dele, tá? Bem no meio, vocês acham que é o meio, bem no meinho dele, tá bom? Vamos inserir a agulha. Eu inseri a agulha aqui, ó. Opa, deixa eu tirar aqui que eu já medi errado. Vocês medem direitinho, tá, pessoal? Ó, eu vou medir a minha aqui, ó. Eu acho que a minha é assim, tá? Então, o que que eu vou fazer? Vou pegar aqui o meu aqui, ó. Vou pegar um pouquinho mais para trás. Vou inserir a minha agulha. Tá? Vou inserir a minha agulha. Deixa eu arrumar aqui. Vou inserir aqui, ó. Eu vou aqui nesse pontinho, ó. Eu vou nesse, tá? Ó, inserir a minha agulha. Vou amarrar. Tá? Vou inserir novamente. Vou subir 3 correntinhas. 1, 2, 3. Vou dar a laçada, vim pro próximo, um ponto alto. Dou a laçada no espacinho aqui, um ponto alto. Vou dar a laçada, voltar da onde a gente fez. E dar uma puxadinha e fazer, que nem a gente trabalhou aqui, tá bom? E agora, vou dar a laçada e fazer um ponto alto aqui no próximo, tá bom? Vou fazer, dou a laçada, um ponto alto, dou a laçada, um ponto alto, dou a laçada, dou a volta aqui, ó, vou dar a laçada, fui aonde eu fui, onde eu pulei e voltei, tá bom? Vou dar a laçada, vim aqui nesse espaço e fazer uma correntinha. Vou subir 1, 2, 3. Vamos ver aqui se já deu 1, 2,5. Já deu. Já deu. Ó, né? Vou virar o trabalho. Vou dar a laçada, vou pular esse e vir pro próximo. Vou fazer um ponto alto, dou a laçada próximo, um ponto alto, dou a laçada próximo, um ponto alto. Vou dar a laçada, vou no ponto que a gente pulou e fazer um ponto alto, tá? Vou dar a laçada, pular o primeiro e ir pro próximo. Faço um ponto alto, dou a laçada próximo um ponto alto, opa, dou a laçada próximo um ponto alto e dou a laçada próximo um ponto alto, opa, dou a laçada próximo um ponto alto, tá bom? Vou dar a laçada, voltar onde a gente pulou. Vou dar a laçada, voltar onde a gente pulou e fazendo um ponto alto. Um ponto alto. Vou dar a laçada, vim aqui no espaço. Vou fazer um ponto alto. Subir. 1, 2, 3. Vira o trabalho. A gente vai trabalhar de ida e volta, tá bom, pessoal? Vou dar a laçada, pular o primeiro e ir pro próximo. Pessoal, a gente vai fazer assim
por 26 centímetros, tá bom? Vocês fazem aí 26 centímetros ou a garrafa do tamanho da garrafa de vocês, tá? E vai ser assim, tá bom, pessoal? Que nem a gente fez o corpinho, a gente vai subir, tá? Então a gente se vê, assim, é porque como eu fiz a primeira, eu tô só medindo, que eu também não sei quantas carreiras vai dar. Mas eu vou voltar e vou falar quantas carreirinhas deu, tá bom? Ao total dá 26 centímetros. Então vocês fazem os seus, eu faço o meu. Não esquecem, gente, de pôr um pontinho alto no final, tá? E aqui também, pra ficar retinho, tá bom? Faz os seus aí, que eu faço o meu. Olá, pessoal, voltamos, ó, fizemos a alça, tá? Deu 27 carreirinhas, tá? Mas, gente, presta atenção que a minha garrafa é de 0,5 litro e vocês medem as suas, tá bom? Ó, gente, eu terminei aqui, eu vou cortar a minha linha, tá? Vou cortar um pouquinho grande, tá? Vou cortar um pouquinho grande, porque eu vou inserir a minha linha na agulha de tapeceiro sem ponta, tá bom? Ó. E vamos costurar. Olá, gente, voltamos, né? Então, para costurar é muito fácil, né? Que nem eu falei. Ó, vocês pegam a agulha de tapeceiro, sempre vai assim, ó, direção de baixo para cima, tá? Ó, como ele fica, viu? Nem parece que foi costurado, tá, gente? Então, eu vou voltar para mostrar para vocês. A gente vai fazer pontos baixos em toda a peça, tá? Ó, pronto, viu? Aí a gente dá uma puxadinha, faz assim com o fio, ó. Pronto. E vamos cortar e queimar a linha, ó. Vê que nem parece que tá que nem o outro aqui, ó. Viu? Ó, tá? Então, pessoal, eu vou queimar a linha, tá? Vamos queimar a linha. E pronto, tá bom? Então arrematem tudo que vocês têm que arrematar, ó, como ficou, tá? Arremata tudo que vocês têm que arrematar e vamos pegar a linha branca e vamos começar a fazer pontos baixos em toda a peça, tá bom? Mas eu vou voltar para ensinar para vocês como a gente vai fazer os pontos baixos. Então vocês fazem os seus aí, peguem as linhas, aí a gente volta. Olá, gente, voltamos, né? Vamos inserir a agulha em qualquer cantinho. Eu vou começar aqui, ó, nesse cantinho aqui, tá? Vou pegar aqui dentro das alcinhas, vou puxar a minha linha, vou dar uma amarradinha bem forte, tá? Ó, vou dar mais uma amarrada, tá bom? Pra prender bem. Pronto. Vou subir, vou inserir minha agulha, vou subir uma corrente. Em cada pontinho desse, eu vou fazer um ponto baixo, tá? Opa! Um ponto baixo para cada pontinho de base. Aqui nesse espacinho também. E a gente vai fazer assim por toda a volta, ó. Não tem segredo, pessoal. Nós vamos fazer assim, rodear essa parte aqui. Aí, quando chegar aqui, nós volta. A gente vai rodear essa parte aqui, ó. Aí, quando chegar aqui, nós volta. Tá bom? Faz aí os seus que eu faço o meu. Um para cada pontinho de base. Olá, pessoal, eu voltei, eu dei uma voltada aqui, porque aqui, ó, aqui começando
os pontos altos, né, que a gente fez na alça, né, começamos sempre e terminamos com ponto alto. Aqui a gente vai fazer dois, tá? Um, dois. Aí vai pro próximo, um, dois. Vem pro próximo, um, dois. Vem pro próximo, opa. Aqui sempre nos pontinhos altos que a gente fez, sempre fazemos dois. Se vocês quiserem também fazer no meio, pode também, tá? Ó, um, dois. Aqui no meio pode fazer um, dois, viu? No meio um, nos pontos altos dois, tá bom? Sempre dois. Aí um aqui vocês podem fazer também, tá bom? Ó, e assim vai por toda a volta. Chegando aqui, gente, eu já vou explicar para não ficar muito longo o vídeo. Chegando aqui, você sobe uma correntinha e faz mais uma vez, por duas vezes, tá? Essa é uma, depois faz a outra, outro ponto baixo, tá? Vocês vão arrematar, vai pro outro lado e fazer novamente, tá? Por duas vezes, tá bom? Então, a gente se encontra ele pronto. Melhor assim, tá bom? Olá, pessoal, fizemos, ó, eu dei duas voltas, tá? Aqui, pessoal, eu comecei daqui, tá? Vocês começam daqui, vai, depois volta, tá bom? Né? Ficou bonitinho, né? Bem, o vestidinho está pronto. Pessoal, eu vou fazer agora as manguinhas, que a gente vai precisar dois bracinhos desse, tá? É, a gente vai fazer ele, tá, em laranja e branco, tá bom? Eu vou pegar a linha laranja para começar, tá? Pessoal, nós vamos dar a laçadinha que a gente sempre dá, tá bom? Vamos começar com 15 correntinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 14, 15. Começamos com 15 correntinhas. O que, que a gente vai fazer? Eu vou dar a laçada duas vezes, ó. Uma, duas. Vou aqui no meu primeiro pontinho. Vou fazer ponto alto duplo, ó. Tira dois, tira dois e tira tudo. Vou dar novamente, ó. Um, dois. Vou no mesmo lugar que eu acabei de fazer, vamos fazer mais uma vez pontos altos duplo. Ó, dois. Dou a laçada mais uma vez, vou fazer pontos altos duplo, que é tira dois e tira tudo. Vou dar a laçada duas vezes, vou pro próximo fazer três pontos altos duplos. Um. Dou a laçada novamente. Opa. Dou a laçada novamente duas vezes, vou aqui no mesmo espaço e faço pontos altos duplos, tá? Que é tira dois e tira tudo. A gente vai trabalhar assim até o final da carreira, tá? Três pontos altos duplos em cada correntinha, tá bom? Quando eu terminar, vocês terminar, a gente volta. Olá, pessoal, voltamos, ó. Nós fizemos, ó como ficou enroladinho, viu? Igual a esse aqui, ó. Vai ficar assim, tá? Ó, pessoal, eu vou virar assim, ó. Da onde eu comecei, peguei a linha branca, vou inserir aqui, ó. Presta atenção, vou inserir aqui, tá? Nas correntinhas do ponto laranja, tá bom? Vou dar uma amarradinha, tá? Vou dar uma amarradinha, vou dar mais uma para fortalecer. E vamos fazer 35 correntinhas, tá?
Um, dois, três, quatro. Olá, voltamos, ó, fizemos 35 correntinhas, tá? E vamos fazer a mesma coisa que a gente fez, dá laçada duas vezes na agulha, vem aqui pro próximo. Opa! Dou a laçada duas vezes na agulha, vem aqui pro próximo. Vou tirar dois. Vou tirar dois. Tirar dois e tirar tudo, tá? Dou a laçada duas vezes na agulha e assim a gente vai fazendo, tá bom? Por todinho, ó, três vezes no mesmo lugar, três pontos altos duplo no mesmo lugar. Eu sei que é meio ruimzinho, né? Um, dois. Mas a gente consegue, ó. Três pontos altos duplos no mesmo lugar, tá bom? Ó, três. Tira dois, tira dois e tira tudo. Dá a laçada três vezes, duas vezes, vamos pro próximo. Tira dois e tira tudo. Dou a laçada duas vezes na agulha, vem no mesmo lugar. Tira dois e tira tudo. E assim a gente vai fazer por três vezes em cada correntinha, ó. Fiz duas no mesmo lugar, ó. Tira dois e tira tudo, tá? A gente vai assim até o final. Quando chegar ao final, eu volto que eu vou mostrar o que a gente vai fazer. Tá bom? Então vocês fazem os seus, eu faço o meu e a gente volta. Olá pessoal, voltamos, ó, fizemos, viu? Ele mesmo se enrola sozinho, tá? Ó, tava assim, eu virei assim certinho, tá? E vou fazer um ponto baixíssimo na linha cor de laranja, tá bom? Fazer mais uma laçadinha e queimar a linha. Pera aí que eu já vou. Ó, pessoal, pronto. Ó, viu? Aí ele se enrola e pronto, tá bom? Então, gente, ó, tem que fazer dois desse, tá bom? Ó, dois desse, tá? Então, vocês façam aí, tá? E vamos começar a fazer, pessoal, tem que fazer dois, tá? Aí a gente volta, vamos pegar a linha laranja, que a gente vai fazer a bolsinha, tá? Que é a peça final. Olá, pessoal, pegamos a linha laranja, vamos começar, vamos fazer um anel mágico, né? Vamos fazer um anel mágico, que é assim, você roda nos dois dedos, segura e roda para trás. Vamos puxar a linha. É, aqui dentro desse anel mágico, nós vamos fazer 22 pontos altos. Então, 1, 2, 3. Lembrando que essa aqui é a bolsa, tá? Vou dar ela laçada dentro do anel mágico. Vamos fazer 22 pontos altos. Contando com três correntinhas, que equivale a um ponto alto, tá bom? Aí, a gente vai fazer... Vou apertando um pouquinho, tá bom? Vocês fazem aí os seus, eu faço o meu e já a gente volta. Tudo dentro do anel mágico, tá? Totalizando 22 pontos altos. Faz os seus que eu faço o meu. Olá, pessoal, fizemos, ó, 22 pontos altos. Vamos na terceira correntinha fechar. Vamos subir. Vamos andar mais um pouquinho, né? Para não ficar aquela risca. Pronto, andei três pontinhos. Vamos subir três correntinhas. Uma, duas, três. E dentro do mesmo espaço, vou fazer mais um ponto alto. Dou a laçada, próximo um. Dou a laçada, próximo pontinho, dois pontos altos dentro do mesmo espaço. Dou a laçada, próximo um ponto alto.
Dou a laçada próximo dois pontos altos dentro do mesmo espaço. Dou a laçada um ponto alto. Dou a laçada dois pontos altos dentro do mesmo espaço. Mesmo espaço, dou a laçada próximo um, dou a laçada próximo dois pontos altos juntos, dou a laçada próximo um e dou a laçada próximo dentro do mesmo espaço, dois pontos altos juntos. Então, pessoal, a gente vai fazer assim até o final, aí a gente volta. Olá, voltamos. Fizemos, né? Dois pontos altos juntos, um separado. Começamos com dois, terminamos com um, ó. Tá? Aí eu vou aqui na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo, vou subir um, dois, três correntinhas, vou dar a laçada. Vou pro próximo fazer um ponto alto para cada pontinho de base, tá? Ó, um ponto alto para cada pontinho de base. Um ponto alto para cada pontinho de base, tá bom? Ó, vocês façam aí. Vocês façam aí, tá? Ó. Viu? Ele já tá começando a enrolar, tá bom? E aí, a gente quando chegar aqui, pessoal, quando a gente chegar aqui, nós vamos subir na terceira correntinha e vamos fazer por três carreiras ponto alto sobre ponto alto, tá bom? Chegou no final, vai para a terceira correntinha, vai para a terceira correntinha, faz o ponto baixíssimo, sobe três correntinhas e faça assim, ó, um ponto alto para cada pontinho de base, tá bom? Vocês viram ao contrário, assim, porque é assim que é o certo, tá? Então, vocês fazem por três carreiras. Então, vocês fazem os seus, eu vou fazer o meu aqui e já já a gente volta. Olá, voltamos. Ó, terminamos, eu só fiz duas carreirinhas, tá? Que ficou já bom já. Aí, se vocês quiserem subir mais, tá? Eu vou subir aqui 20 correntinhas, tá? Que é só a alcinha da bolsa, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20. Aí, só prender aqui, né? Só prender aqui, ó, do outro lado. Aperta bem pra ver onde é a medição, né? Ó. Aí, só fazer um ponto baixíssimo, dar mais uma amarradinha na linha e queimar a linha. Aí, depois, vocês façam... Aí depois vocês vão e fazer só pontinho baixo aqui, ó. Só ponto baixo sobre ponto baixo, tá bom? Então é só, pessoal, ó.
Vou fazer o pontinho baixo e já já a gente volta pra gente montar, tá bom? Olá, voltamos, gente. Ó, passei o pontos baixos bem aqui na beirinha, tá? Ficou bonitinho, né? Ó, fizemos a bolsinha, a capa da cafeteira e os bracinhos, tá? Eu peguei esses fitininhos aqui, ó, que vem de qualquer armarinhos, tá? Eu peguei na cor verde e rosa. Vou pegar a cola quente, eu vou vestir a minha cafeteira, vou montar ela, colar ela, vou fazer tudo que tem que fazer, tá? Pessoal, essa mãozinha aqui, né, você pode... Eu vou colar assim, do jeito que eu fiz ela, eu vou colar, tá? Ó, tá bom? Vou colar assim ou assim, se vocês preferirem, ó. Vou colar assim, que é mais bonitinho assim, né? Tá bom? Vou colar assim, nela assim, ó. Aí eu já volto, tá bom? Aí a gente vai... Eu vou montar ela toda e volto com ela montada e explico. Olá, pessoal. Voltamos. Olha como ela ficou linda, né? É a garrafa térmica boneca do campo, tá? Ela ficou muito bonita, tá bom? Pessoal, deixa eu falar. Agora, o que eu fiz? Olha como ela tá linda, ó. Né? Os detalhes, ó. Tá bom? Pessoal, vou explicar o que eu fiz. Eu vesti a garrafa, olha ela aqui, ó. Do outro lado, tá? Amarradinha. Com um vestido muito lindo que ela tá, né? Vou virar aqui desse lado, vou falar o que eu fiz, tá bom? Ó, pessoal, eu vesti a garrafa, tá bom? Aí eu colei os fitilinhos, que você encontra em qualquer armarinhos, tá bom? Aqui eu coloquei também, colei os bracinhos, ó, colei os bracinhos, tá bom? Ó, como estão colados, tá? Na cestinha, eu coloquei um pouquinho de fibra, ó, dá pra ver até a fibra aqui. E coloquei 3 rosinhas de EVA, tá bom? Aí, se vocês não quiserem, não precisa pôr nada também, tá bom, gente? Essa garrafa é de 0,5 litro, tá bom? Aí vocês medem suas garrafas e bota a imaginação para funcionar. Elaine Margarf Camilo. Aí está para você fazer, tá bom? É simples, tá? Prática, tá? Não tem dificuldades. Tá bom, Elaine? Um beijo para você. Gente, se vocês gostaram, se inscreva no canal. Deixe um joinha lá, compartilhe, comentem, entre no meu grupo Lu Hora do Crochê, no Facebook, também na página Lu Hora do Crochê, no Instagram, @lu_hora_do_crochê, tá bom? Gente, muito obrigada, Deus abençoe vocês e fui!